E aí, minha gente? Já estamos aqui junto da predeirada, viu, pessoal? Pegada aqui, rapaz. Agora hoje eu vi vantagem, viu? Aí, pessoal, olha aqui o que é que o seu Antônio já fez hoje aqui, ó. Na frente do terreno, né? Já roçou aqui. Já limpou aqui tudo, aí, ó. Aqui agora nós vamos só dar uma tirada nesses lixos aqui, né, seu Antônio? Já para os carros, quando vier, já entrar direto aqui, já para fazer entrega aqui, de frente pro terreno, ó. Derramar coisa aqui, se for para quando chegar material. Né, não? Pronto, é isso mesmo. Isso mesmo. E esse aqui, esse entulho aqui, nós vamos usar de aterro aí dentro. Depois nós vamos arrastar todo na carroça aí para dentro, já para ir aterrando aí. Porque nós já usamos e a rua já fica planinha aqui para nós ter acesso com material. É não, minha gente? Então é isso aí, pessoal. A gente só puxa isso aqui para lá. E os carros já entram aqui, olha. O senhor Antônio já limpou isso aqui hoje. E a gente já vai ter acesso ao terreno por aqui, de frente da casa, viu? Não é isso aí? Eu acho que o pessoal perguntou isso aqui também, mas eu já expliquei que o muro é lá no fundo e a frente da casa é isso. Eu acho que perguntaram aqui, é tanta coisa que o pessoal pergunta que a gente se confunde. Mas aqui é a frente da casa, onde o terreno tá arrimado, o senhor Antônio já limpou. Viu, pessoal? E lá os fundos da casa, o muro. Olha lá, a fundura que pegou, viu, minha gente? A sapata. Vai pegar aqui umas 3 caçambas de aterro, ou mais. Mas tá indo bom, hein? Graças a Deus, né, não, seu Antônio? É. O sonho iniciou legal. É, dá uma afastada mais pra lá que aí, quando nós botar fogo, né, seu Antônio? É, dá só mais uns 2 metros ali pra lá. Até naquele morãozão lá, né, seu Antônio? Pronto, aí. Porque nós vamos usar tudo. Aí aquele lixinho que tem ali também, depois o senhor joga pra lá, porque o carro que vier, nós já bota ele pra entrar, que aí ele já faz caminho, né? Ele já faz caminho aí. Fica até bom que esse coelho vai ser tirado pra jogar aqui dentro, todinho. É, esse enterro todinho, eu já trouxe. Isso aí foi uma barca que já juntou. É, isso aí já foi bom pra nós, isso aí. Já foi bom pra nós, já vai servir de aterro, né, não? Então... Já menos mais ali. Então é isso aí, então, senhor. Pode dar uma. Pensa, tem que poder. Não vai ter quantia. Tem quantia, né, senhor? Se mandar, é bem-vindo. Agora o senhor Antônio está animado que viu o sonho se iniciando legal, hein, senhor? Não dormiu, não, de noite. Doido chegar essa hora. Chegar aqui para ver, hein, senhor? Que eu, o vídeo que eu tinha botado ainda não tava. Veio lá, por lá. Muito ouvindo onde da escola. Aí ele rodeia por lá, né? Ele vem aqui por aí do Cipó. Aí rodeia lá pela cachola. Eita, andada danada, hein? Quando comeu o vestido aqui, eu já tava aqui na rua já. Aí tá muito. Passou a gente vem também no caminho pra conta, né? Aí quer dizer que não deu. Dormiu antes, não. Não, não. Sim, os doido pra chegar. Só tomando café e comendo de casa. Doido pra chegar o dia amanhecer pra chegar aqui na obra. É isso aí, minha gente. Compartilha bastante aí o nosso. A campanha aí. Era, o rapaz chega com material aí, né? Não tem como acesso, né? E os meninos não. Empaiar os meninos não podem ficar empaiados porque tem que pegar a controladinha por ali. Agora graças a Deus. Pois é isso aí, minha gente. Compartilha aí. Seu Antônio tá pegado aqui, Biel pegado na massa. E os meninos já finalizando as paredinhas ali, graças a Deus. Compartilha bastante aí nossa campanha. Quem puder doar aí com qualquer coisa, ajuda a gente. A gente agradece de coração. Vamos que vamos. Com Deus na frente, tá dando tudo certo.